Era uma vez a menina que não podia abrir a boca pra nada, porque a boca dela era muito carnicenta e fedorenta. Aí um dia um rapaz lindo chegou perto dela e disse: você quer dançar? Aí ela: você quer dançar? Você quer dançar? Você quer dançar? Não. Não. Você peidou aí? Você peidou aí? Você peidou aí? Você peidou aí? Não! Agora você cagou. A boca dela era tão fedorenta que ela gritou, parecia mais que ela tinha cagado.